Thank you.
Band FM. Bora beber, que eu perdi todas as vezes. 10 e 13, e aí, bebê? Tudo bem? Thiaguinho, era uma vez, foi mais um. Mais um Drops Clube do Samba, inclusive chegou áudio por aqui. Vamos ouvir? Tudo bem? Boa tarde, Cezinha. Aqui é Cleonice, falo da Cantagorão. Oi, Cleo. Estou passando para desejar a todos vocês uma ótima tarde. Um feliz ano novo, com muita paz, muita saúde, pra muita também, alegria. Querida. Que esse ano vem gozando muitas coisas boas para nós. Assim, e estaremos sempre juntos. Está na Clube? Tá bom demais. Aqui é Clube. Abraço. Feliz 2021. Boa tarde, Cezinha. Aqui é a Brasilina do Riacho. Todo mundo sintonizado na melhor rádio do Brasil. Oi, Clube, queridona. Assim. Desejar mandar um alôzinho pro grupo Manico pela Clube. Ah, é? Dizer que aqui é Clube, tá na Clube, tá bom. Abraço! Valeu, Brasilina! Boa tarde, Cezinha, toda a Clube FM. Estou aqui na cidade do Guarapetinho, aqui de Brasília. Capital, e aí, campeão? Com meu amigo Tubarão. Estou aqui dando uma olhada nos e-mails e fazendo a programação para estudar e fazer os cursos. Aí, tá bom demais. Feliz ano novo. Thank you.